A interação emocional com androides tem despertado grande interesse e debates acerca das implicações psicológicas e éticas envolvidas nesse tipo de relacionamento. À medida que a tecnologia avança, os androides estão se tornando cada vez mais sofisticados em sua capacidade de reconhecer e responder às emoções humanas, o que levanta questões importantes sobre a natureza dessas interações. Uma das vantagens da interação emocional com androides é a possibilidade de oferecer apoio e conforto emocional para pessoas que enfrentam solidão, ansiedade ou outras dificuldades emocionais. Os androides podem ser programados para reconhecer expressões faciais, tom de voz e até mesmo gestos corporais, permitindo que eles respondam de maneira adequada e empática. Isso pode proporcionar um senso de conexão e alívio emocional para aqueles que se sentem isolados ou carentes de interações humanas significativas. Além disso, a interação emocional com androides também pode ser benéfica para indivíduos que têm dificuldades em expressar suas emoções com outras pessoas, para aqueles que enfrentam barreiras emocionais ou sofrem de condições como autismo ou ansiedade social. A interação com o Android pode oferecer um ambiente seguro e livre de julgamentos para explorar e expressar suas emoções. Isso pode ser um primeiro passo importante em direção ao desenvolvimento de habilidades de comunicação emocional e construção de relacionamentos mais saudáveis. No entanto, é importante considerar os desafios e as preocupações relacionados à interação emocional com androides. Uma das principais preocupações é a possibilidade de substituir as relações humanas significativas por relacionamentos artificiais. Embora a interação com androides possa fornecer conforto emocional em determinadas situações, é fundamental garantir que as pessoas continuem a buscar conexões reais com outros seres humanos. A empatia genuína, a compreensão e o apoio emocional que os humanos podem oferecer são fundamentais para a saúde mental e o bem-estar emocional. Além disso, a natureza das interações emocionais com androides também levanta questões éticas. É necessário definir limites claros e garantir que a programação dos androides não seja manipuladora ou exploradora. A intimidade emocional é uma área sensível e vulnerável, e é essencial que os androides sejam desenvolvidos e utilizados com responsabilidade e respeito pelos direitos e bem-estar das pessoas envolvidas. Em conclusão, a interação emocional com androides apresenta tanto benefícios potenciais quanto preocupações éticas. Embora os androides possam fornecer apoio emocional e alívio para pessoas que enfrentam solidão ou dificuldades emocionais, é essencial garantir que essas interações não substituam relações humanas significativas. A empatia e o apoio genuínos oferecidos por seres humanos são essenciais para a saúde mental e o bem-estar emocional. Além disso, é importante abordar as preocupações éticas relacionadas ao desenvolvimento e uso de androides, garantindo que a interação emocional seja baseada em princípios éticos sólidos. Com o um equilíbrio adequado entre a tecnologia e a interação humana, é possível explorar e aproveitar os benefícios potenciais da interação emocional com androides.